Vejam que a própria natureza sou eu que dirijo. Onde as árvores crescem, os pássaros fazem seus ninhos, as flores se abrem, a chuva molha a terra e a terra faz as plantas crescerem. Assim todos podem viver, os animais, os peixes e tudo que é vivente. Isto se chama um corpo iluminado por mim. Aqueles que não vivem esta graça são seres vivos, mas mortos, como as folhas secas que são jogadas fora das árvores.